Vamos falar de heróis. Não, não conversinha superficial. Todo mundo gosta de algum conto, filme ou que seja sobre heróis. O herói desenvolve a crença em si próprio e na justiça real. Todo herói tem uma jornada e todos temos uma jornada. Será que a gente empaca no meio do caminho? Bora pro vídeo, gente. Sou Marcos Gimenez, aqui do Núcleo Dharma de Ribeirão Preto, e quando criança eu lia gibi, muito. A Marvel na época era o mais comum, que eu adorava e em certo ponto era uma fuga. Infância complicada, pai muito ausente, mãe alcoólatra e todo sortilégio de toxicidade à minha volta. São fatos que eu compreendo hoje como adulto, mas quando criança eu só vivia, era o que eu conhecia. As histórias eram fugas, mas na época a lógica heróica era simples. Por mais que se colocassem nuances de comportamento, havia o certo, havia o errado, havia quem era certo, havia quem era errado, havia quem trabalhava e propagava o errado, havia quem sofria com isso e havia quem lutava contra. Ah, e quem lutava contra não surgia assim do nada. Estratégia comum na literatura, a saga do herói reflete nosso cotidiano. Mas eu percebo muita gente parando no acostamento da evolução pessoal. A saga do herói tem 12 passos. Passo 1, o mundo comum. O herói começa em um ambiente cotidiano, muitas vezes em sua zona de conforto, antes de receber o chamado a uma aventura. Tipo eu e você tentando manter os boletos em dia. Passo 2, o chamado à aventura. Um convite a iniciar uma jornada ou até enfrentar um desafio que o tira da sua normalidade. Eu e você, tem alguma coisa tirando sua normalidade? Algum problema novo? Desafios mesmo. O mal à sua volta? Tomada lenta das suas liberdades? Será? Terceiro passo, a recusa ao chamado. Inicialmente o herói pode hesitar ou recusar esse chamado devido ao medo do desconhecido. E aí, como é que anda o nosso sofá e a nossa rodinha de amigos? Alguém tem que fazer alguma coisa? Ah, mas se eu fizer eu vou ser processado. Isso, não adianta, nem tenta. 72 horas. Tá vendo quanta gente para aqui? E aí nós temos o quarto passo, que seria o encontro com o mentor. O herói encontra um mentor ou uma figura sábia que fornece orientação, conselhos e ferramentas para enfrentar a jornada. Infelizmente, muitos influenciados pela zona de conforto acabam comprando, ouvindo, seguindo ou aclamando quem maliciosamente finge colaborar com a jornada. E o mentor aponta a responsabilidade, ele não transfere para outro. Quanta gente na vida enrosca nesse momento. Quinto passo, atravessando o limiar. É quando o herói deixa a vida anterior. Chega em um novo reino ou estado, simbolizando a entrada de uma fase mais desafiadora. Tipo você quando resolve aprender algo novo de verdade, deixar algo velho que não serve mais. Sejam hábitos, companhias, locais. A desconfortável troca. Eu acho que quem conseguiu chegar aqui e realizar isso já tem muito futuro. Eu acredito que muita gente que segue esse canal tá nessa fase. E eu acho que é a fase mais difícil porque é nesse momento que o inimigo é você mesmo. Aí passando, tem o sexto passo, testes, aliados e inimigos, que normalmente são as partes mais legais do filme. Ela tá com você? Achei que estava com você. O herói enfrenta uma série de desafios, faz novos amigos, encontra inimigos, cresce e se desenvolve no processo. Mas diferente de enredos prontos, aqui reside a chance da perda, da dor, da dificuldade, da morte, por que não? E do desânimo. Desânimo. Ânima, alma. Seria o desânimo a perda da alma? Isso fica para outro vídeo. Pra mim é aqui que você se forja. Vem coisa pior pela frente, mas é aqui que você aprende a se machucar e continuar. Ah, torcer o pé? Avança mancando mesmo. Eu acredito que eu tô nessa fase, tentando entrar no sétimo passo, que é a aproximação da caverna oculta.
O herói se prepara para o desafio central ou o confronto com seu antagonista. Seria adentrar num local inóspito, escuro, com todo tipo de sortilégios. E mesmo iluminando uma caverna, você não enxerga mais do que poucos passos à sua frente. E o que tem na caverna? Eu falei que eu estava no passo 6, então eu não sei. Hoje eu me sinto vislumbrando o que parece ser essa caverna, mas eu realmente ainda não sei. E não vem falar que você já encontrou a sua, se nem do seu mundinho confortável, passo 1 você saiu, beleza? Nessa caverna, segundo a saga, vem o 8, Provação Suprema, que é quando o herói enfrenta seu maior desafio, muitas vezes enfrentando seus medos mais profundos ou enfrentando o inimigo principal. E qual seria esse antagonista, ou o que seria? Eu não sei, eu ainda tô procurando a caverna. Mas pelo enredo dessas sagas, eu entendi que é bom tá preparado e de várias formas. Porque de dentro dessa caverna vai vir coisa problemática. E se você conseguir sair dela, aí vem o passo 9, a recompensa. E nós vamos falar bem disso. O herói obtém recompensas após superar os desafios. Muitas vezes é representada por um objeto ou conhecimento que vai ser crucial para o resto da jornada. Ai, Marco, eu estava no passo 2 e encontrei um curso online que já me mandou para o passo 9. Eu tenho a ferramenta. Para. Eu tô citando a jornada do herói, não a do otário. Beleza? De posse da recompensa, passo 10, o herói começa a retornar para o seu mundo de origem, muitas vezes enfrentando novos desafios no caminho. Mas já é a volta para casa. Mas se eu vou voltar para casa, por que eu vou sair dela? Porque o objetivo do herói é mudar a si mesmo. Porra. Mudar de lugar para morar é coisa de corretor de imóveis, que pode ser amigo ou pode ser inimigo, dependendo do caso. Você nunca vai mudar o mundo à sua volta sendo o mesmo bosta que você era lá no passo 1. Mas vamos pro passo 11, que é a ressurreição. Quando o herói muda totalmente. O herói enfrenta um último teste, muitas vezes uma prova final que testa o que foi aprendido na jornada. Tipo, tentar passar alguma mensagem importante para as pessoas. Isso é um belo teste. Eu não tenho ideia de qual é essa prova final, eu tô procurando a caverna, lembra? E ainda tenho o antagonista com aprovação suprema pra eu me preocupar. Eu nem sei qual que é a recompensa e do jeito que tá, quando eu conseguir ela, vou ter que dar 60% pro estado por conta de impostos. E se você vai dar palpite na minha jornada, primeiro olha no espelho e vê que passo você tá, é muito importante. Tem o passo 12, que é o regresso com o Elixir. O herói retorna ao seu mundo comum, trazendo consigo algo valioso ou transformador para compartilhar com os outros. Ah, os outros. Puta que pariu. Tava tão boa a parte de descer a espada nos inimigos. As armadilhas, mesmo que você nunca tenha ouvido falar desse enredo, a jornada do herói, também conhecida como monomito, é um conceito proposto pelo mitólogo Joseph Campbell, que identificou um padrão recorrente nas histórias épicas e mitos de diferentes culturas ao longo da história. Sendo assim, essa saga não foi criada, ela foi percebida. Ela tá dentro de nós e a gente acaba reconhecendo e seguindo certos padrões. E tendo esses padrões reconhecidos, a chance de ilusões, armadilhas e inversão de finalidade é muito grande. O herói muda a si mesmo primeiro. Na verdade, o herói muda só a si mesmo. O resto é consequência. O ego, dependendo do lado que você tá. Buscamos o atalho pro Elixir. Selamos a entrada da caverna e, pior, batemos papo, negociamos, compactuamos e até obedecemos ordens de nossos antagonistas. Convivemos com quem deveríamos enfrentar. E aí, herói, tá confortável? Evita problemas? Evita assuntos? Não evita nem rechaça o que é errado? Relaxa. Alguém vai vir te salvar. Confia. Sou Marco Gimenez, treinador e responsável aqui pelo Núcleo Dharma. E não,
Eu não quero que você mude, porque quem tem que querer isso é você. Curte, compartilha, comenta e ajude a saga deste canal. Vire membro, dê o valeu ou até mande um pix para pix@nucleodharma.com.br. Obrigado pela participação e paciência de todos e até o próximo vídeo, gente. Até lá. Melhor que um herói é um super-herói. E bons tempos quando o superpoder era o de ler mentes. Hoje em dia, ler e compreender um texto já é coisa de Vingador da Marvel. O rapazote sonha em ser o Wolverine, mas tem medo de agulha. Acha muito legal soltar um raio mortal com os olhos ou com as mãos. Mas ter uma arma que faz isso de verdade não é coisa de homem. O que eu vejo, na verdade, é a maioria buscando o soro do super soldado. Tá difícil, gente. Tá difícil.